Por que devo usar o BG Pay? Promoções, pagamento em um clique e reembolso rápido. Como ativar seu BG Pay? Verifique seu endereço de e-mail. Clique no link do e-mail que enviamos para você. Configure sua senha de pagamento para o seu BG Pay. Configure perguntas de segurança e seu BG Pay está ativado. Como recarregar o BG Pay? Informe a quantidade da recarga. Escolha o seu banco. Transfira os fundos para a conta da Banggood e faça o upload do recibo da transferência. Após a nossa verificação, a recarga está completa. Como usar o BG Pay? Primeiro, faça um pedido no site da Banggood. Escolha o BG Pay como método de pagamento. Digite sua senha de pagamento do BG Pay e pronto, pagamento completo.